O canal Arte Agora está tendo a satisfação de receber mais uma vez o amigo do canal, Guilherme Coelho, que nós vamos tratar hoje de Gui Coelho, que, entre outros talentos, ele está de artista plástico. Mas, ô Gui, eu soube que você está preparando uma super exposição marcada para o dia 31. Como é? Eu queria que você contasse um pouco para a gente essa exposição. Ah, sim, com certeza. Olha, aqui nós estamos preparando a exposição, vai ser na Galeria Arte em Pauta, né? Essa galeria fica no Shopping Jardim Botânico, né, no Lago Sul de Brasília, próximo ao Jardim Botânico, né? Então, é uma coletânea de trabalhos que eu faço de resgate da questão ecológica, tanto em questão de imagem quanto de material. Então, esse trabalho que está aqui atrás, nos fundos do nosso, é um deles, Ah, que ok? beleza. É um Perfeito. quadro em cima da juta, um bordado em cima da juta, uma arte de tapeçaria que eu aprendi com os monges beneditinos na época que eu estive no Mosteiro de São Bento. E daí nós desenvolvemos técnicas de pontos vários, criamos alguns pontos, além de usar os pontos que já existem, ponto cheio, ponto corrente, ponto arraiolo, né? Então a gente faz uma coletânea de pontos e dá corpo a um desenho com uma mensagem, né? Geralmente de resgate ecológico ou de resgate de alguma forma, né? Que merece ser desdobrada, recriada, não só com o apelo decorativo, mas também com uma mensagem que estimule as pessoas a uma participação mais efetiva na questão ecológica, ambiental, social e humana. Perfeito. Ô, Gui, eu conheço você há muito tempo e sou admirador da sua obra artística já há muito tempo, mas confesso que não sabia essa sua vertente artística da tapeçaria. Você, eu conheci não só como um intelectual de peso, de renome, mas também como um homem das artes dramáticas, né? Da questão do teatro, né? Você tem um passado enorme, um passado inesquecível na cultura pernambucana. Então, todos aqueles que conhecem a cultura pernambucana, de alguma forma, já ouviram falar no nome de Guilherme Coelho, né? Que se renova e se apresenta como um artista da tapeçaria com Gui Coelho. Eu queria que você falasse um pouquinho das suas outras habilidades artísticas, para depois a gente voltar para a nossa exposição em si, que eu estou muito curioso em relação ao que vai acontecer no dia 31. Queria saber o seguinte: você é um dos sete instrumentos nas artes. Quais são as artes que você mais se destaca, o que mais gosta, o Gui Coelho ou o Guilherme Coelho? Você escolhe. Eu confesso que um artista, ele se renova a cada instante. Se renova a cada instante. E mais ainda, ele Olha, se projeta em diversas artes. É o seu caso. Eu queria que você falasse, comentasse um pouco sobre o Gui Coelho, artista, o multiartista. desde os 14 anos que eu faço essa tapeçaria, né? Inclusive, quando eu comecei o teatro, né, aos 18, então eu usei muito a tapeçaria como decoração, figurino e cenário das peças teatrais, porque o teatro que nós fazíamos era um teatro de grupo, né? Onde era uma criação coletiva, não só no texto, desculpe, mas também nessa questão cênica, né? As artes plásticas nos ajudaram muito a dar corpo ao teatro, né? Usando as artes plásticas, desenho, pintura, escultura. E esses elementos que nós criávamos coletivamente entrava como cenário, figurino e adereços. Então, isso nos acompanhou ao longo desses 50 anos, que sabe que o grupo de teatro vivencial do qual fazemos parte completou agora em 2024, 50 anos, né? Uma E, bela festa. inclusive, grandes espetáculos de 2025,
será em homenagem ao grupo de teatro vivencial. Então, essa a arte plástica de a tapeçaria sempre correu paralelamente a esse trabalho cênico, dramatúrgico, que nós fazemos, inclusive dramatúrgico, porque boa parte dos textos encenados por nós era coração criativa, era uma criação, inclusive de textos também, e também apropriação de texto de outros autores, que a gente fazia uma colagem, né, de miscelânea de textos nossos e de vários autores, inclusive textos diretamente escritos para teatro e textos não escritos para teatro, que a gente adaptava, e o elemento cênico, né, era através das artes plásticas, não só tapeçaria, mas pintura, escultura, os painéis, os adereços, eram também confeccionados por nós. Uma composição, pois é, isso é uma coisa que as pessoas talvez não conhecessem, essa pessoas que tem que conhecer cada vez mais. E no dia 31, agora de outubro, nós vamos ter eu acho que o nome é Vernissage, não É, a vernissagem é no dia 31. é? E a exposição fica em cartaz durante um mês, de novembro todo, só em dezembro é que vai ser retirada. Também, então. Mas tem vários outros lugares aqui em Brasília que têm exposição dos trabalhos, entendeu? Perfeito. Então, é bem. Então, só para que as pessoas consigam. Então, no dia 31 de outubro, que é uma quinta-feira, às 19 Isso. horas, nós vamos ter na Galeria Arte em Pauta, fica na quadra 1, na rua 2, na Avenida do Sol. Lotes 289, 305, loja 102, primeiro andar, no Jardim Botânico, no Shopping Brasília, DF, a vernissagem da exposição Resgate Ecológico, que apresenta obras do artista Gui Coelho, que são tapeçarias. E são peças belíssimas, peças belíssimas. Gui, durante esse momento, as pessoas vão poder, de alguma forma, adquirir as suas peças, alguma tapeçaria, ou só ao final da vernissagem? Como é que é esse processo? Não. Claro, desde o momento que abre, as pessoas se interessarem por algum dos trabalhos vão poder adquirir com certeza, né? Claro que se a pessoa quiser, eu entrego na hora, mas também podemos negociar para o final da exposição, que só vai durar o mês de novembro. De novembro? Então, É. exatamente. Eu acho, inclusive, que é até uma forma da pessoa fazer uma contribuição à arte. Ou seja, faz aquisição, pode ser no primeiro dia, mas só retira a obra No ao final da final. exposição, né? Que é uma É, forma, se a vida inclusive, de. era de bom tom. Né? Será muito bem recebida essa decisão, embora, naturalmente, se a decisão for outra, o Gui Coelho não vai fazer nenhum tipo de empecilho, não é? Mas, Ah, com certeza. Gui, serão, você tem ideia de quantas obras serão apresentadas? Olha, 22 peças. 22 peças. Isso, estarão lá em exposição. Também são 22 peças que começam, que Isso. são, que Quem quiser em, ter uma ideia disso aí, pode visitar o nosso Instagram, que no Instagram tem já muitos trabalhos postados, né? Para a pessoa ter uma ideia né, da abrangência estética, formal, do nosso trabalho. Perfeito. Então, me parece que o roteiro mais interessante é primeiro entrar no Instagram e dar uma olhadinha nas Isso. peças. E não deixe de ir no dia 31 ou ao longo de novembro, porque, no Isso. mínimo, você vai ter contato com o Gui Coelho, que é uma pessoa Isso. absolutamente adorável, com uma história de vida Entendeu? sensacional. E eu tenho certeza que o tio Gui não vai se importar a compartilhar com as pessoas um pouco da sua experiência. E não esqueçam de perguntar a ele o sucesso que
que ele fez aqui no Nordeste, em toda a região, é convivencial. Uma experiência na área do teatro sensacional e que ninguém que gosta de teatro no Brasil não ouviu falar. Aí conversa com ele e tal, e eu tenho certeza que eles vão ficar muito satisfeitos. E se quiser comprar, compra. Eu recomendo que não leve na hora, deixa lá, conversa com ele, leva depois no dia, no final de novembro, porque compartilha com o resto da comunidade essa alegria de ter visto, desfrutado por algum momento, pelo menos, da obra feita pelo, uma das 22 obras feitas pelo, uma das 22 peças feitas pelo Guilherme, pelo Gui Coelho, que é um artista, um multiartista de muito talento, e que eu acho que Pernambuco perdeu muito quando ele foi para Brasília. Qualquer dia a gente sequestra ele de volta para cá e não deixa de sair mais nunca daqui. Mas, ô Não, Gui, quando é Pernambuco me você. fala isso, chego junto. E você está sempre por aqui, o Gui Coelho esteve aqui por ocasião dos festejos do cinquentenário da Vivencial, foi uma festa bonita lá em Olinda, eu não Exatamente. sei, não é uma coisa, juntou muita gente, foi uma coisa muito bonita, né? E está sempre por aqui, né? Mas qualquer dia Com desse a gente vai certeza. por lá e não. Ô Gui, e você tem. E depois dessa exposição, você está com outros planos? Eu sei que você também não para de produzir. Você está Ah, produzindo cara. mais alguma coisa por enquanto, nesse momento, ou está concentrado nessa exposição? Como é que está a sua dinâmica artística nesse momento? Olha, está em pauta um ensaio de um espetáculo que vai para o Janeiro dos Grandes Espetáculos, né? Que me convida um Moisés Neto, escreveu o texto e pediu que eu e a Mísia Coutinho dirigíssemos o espetáculo. Então, a Mísia já está selecionando o elenco, estamos juntos, né, orientando o pessoal. Os ensaios vão começar já, creio que na próxima semana, né, e certamente estreará em janeiro. Então, vamos estar em novembro e dezembro ensaiando, e esse espetáculo vai fazer parte do hall de espetáculos que vão fazer parte do festival Janeiro dos Grandes Espetáculos aí em Recife. Então, sinto-se convidados para participar do Janeiro e a gente poder conversar. Vai ter um teatro, né, no Recife Antigo que vai acolher esses trabalhos todos em função da homenagem ao Vivencial. Uma coisa que as pessoas também num calendário artístico da cultural do Nordeste figura o Janeiro dos Grandes Espetáculos, que é um empreendimento que ocorre no Recife. E, evidentemente, junta muita gente boa. Esse ano vai ser em homenagem ao Vivencial, e o Guilherme estará aqui no Recife, né? E Com já deu alguma informação. Então é o seguinte, não vamos começar a fechar o nosso calendário. Dia 31, certeza. todo mundo no dia lá na exposição. Todo mundo vai, Beleza, tá bom? com Quem puder, certeza. quem quiser, eu acho que as pessoas vão ter muito interesse em adquirir alguma tapeçaria, que é uma coisa muito interessante. Ah, com certeza. Ninguém vai querer E você deixar pode de. ter um anjo. Não é? Pois é. E aí, deixa lá. E quem, especialmente quem não conhece ainda o Recife, venha, mas venha sabendo que vai, quando eu voltar deixar o Recife, vai voltar com muitas saudades. E nós vamos dar um jeito de prender o Guilherme aqui. O Gui Coelho não volta para lá assim, não. Toda vez que ele vai Mas para lá. quando eu vou solicitar, eu chego. Pois é. Então, isso vai ser em janeiro. Né? Vai ser uma, uma, Isso. esse, esse, em janeiro. E aí, naturalmente, existem. A programação de Guilherme não para. Guilherme eu não sou muito artista, mas é muito dinâmico. Ele não consegue ficar parado muito tempo. Está sempre produzindo alguma coisa boa. E, naturalmente, o canal até agora se aproveita dessa amizade que nós temos para divulgar sempre o que ele faz. Guilherme, eu quero te deixar muito claro, né, que o canal está à sua disposição, não só para Maravilha. divulgação dessa exposição, mas qualquer coisa que você tenha interesse em divulgar. É uma coisa que eu Maravilha. fico com muito orgulho da Isso. amizade que nós temos, da amizade que o canal tem por você, a admiração que o canal tem por você, pela sua obra. E dizer que as coisas que você fez são imorredoras, imorredoras.
É, a experiência deles, até ver, são 50 anos, os primeiros 50 anos. Daqui a mais 50, vai ter alguém comemorando o centenário do vivencial. Daqui a 200, e já está Ah, com sempre, certeza. porque foi uma experiência Nossa. imorredora, né? Isso. Bom, Guilherme, eu quero dizer da minha alegria e quero passar a palavra para você, pessoas despedidas nessa tarde tão interessante, quando você nos trouxe mais algumas informações sobre a sua obra cultural e artística, e que a tapeçaria não abandona você. Ah, com certeza. Olha, meu querido, estamos juntos. Disponha, proponha e imponha que nós chegamos juntos, né? Esse seu canal tem uma repercussão fantástica, né? Das outras entrevistas que nós fizemos, os momentos que nós já tivemos contigo, né? Foram muito profícuos, né? E arrebatadores. Então, permanecemos juntos, ligados, né? Nessa vibe de divulgar arte e fortalecer nossas manifestações. Lhe parabenizo pelo excelente trabalho que você desenvolve no seu canal, né? Digno de todo louvor, né? E de todo reconhecimento. Muito grato pela oportunidade. Estamos juntos, né? E para frente é que se anda.